Bem-vindos ao nosso final. Cantem, dançam, divirtam-se à vontade. Buonasera! Está muito fraco, né? Eu acho que eles estão meio fracos. Vamos tentar de novo, acho que eles estavam desprevenidos. Acho que sim, né? Vamos lá. Buonasera! Buonasera! Pessoal, vou convidar vocês então a se acomodarem. Nós darmos início então à nossa noite italiana. Que agora eu vou ficar 2 horas aqui falando, né? Porque vocês já dançaram, já comeram, já beberam, né? 2 horas passará. Benvenuti alla nostra notte italiana. È un piacere essere con voi. Bem-vindos à nossa noite italiana. É um prazer estar com vocês. Para entender o presente, é preciso conhecer o passado. Vamos fazer uma viagem no tempo? Ao chegarem no Brasil, os imigrantes eram levados às hospedagens e lá permaneciam até o fazendeiro responsável por seu contrato de trabalho os retirar. Ou eram direcionados aos núcleos coloniais, estes no sul do país. Eles chegaram mal vestidos, levavam sacolas de panos às costas, além do cansaço, demonstravam uma grande tristeza, pois a terra prometida era só uma história. No Rio Grande do Sul, chegaram em 1875. As terras baixas e planas já estavam sendo ocupadas pelos alemães. Por isso, para os italianos, restaram as terras da serra. Hoje, uma história de prazer que temos orgulho de contar, de vivenciar e proporcionar esta viagem no tempo. Convidamos a todos para receber a família italiana cantando. Então que a gente já tô aqui, ó, na minha polenta, finalzinho da polenta, polenta da nona, não tem igual, a melhor que eu já comi. E olha que já tô com o pratinho preparado aqui. E uma novidade é o aiolini assado, ou capelete, né? E por sinal é uma delícia, a gente adorou, né, Rafael? É, a gente, eu nunca tinha comido o aiolini nem frito, sei que existe frito, mas esse é assado. E é muito bom. E a polenta, como ela falou, não tem igual. Aqui vai ser mais, vocês vão ver mais a festa, a gente vai mostrar a festa inteira aqui. Pedacinhos dela, né? Pra vocês virem aqui. Mas a comida continua como sempre, né? Maravilhoso. É isso aí. Então bora, vamos continuar.
chegou lá no boteco. E aí o dono do boteco disse: mas tu aqui de novo? Ele disse: eu sou Deus. Eu sou Deus. O outro bêbado que estava lá disse assim: mas Deus da onde? Para de pecar, Deus da onde? Mas vem comigo que eu vou te provar que eu sou Deus. Chegou lá na igreja, o padre disse: ah, meu Deus, tu aqui de novo? Cinco mulheres, por favor. Seis? Seis. Vamos lá, a dança das cadeiras. Ainda tem espaço para falar. Geladeira. Se vocês gostaram da festa, gostaram do nome da nona, gostaram do Recanto Flores e Sabores, levem isso para casa. Sigam a gente no Instagram, vai ser um prazer estar com vocês. Só agradecer pela presença de todos. Sem vocês a festa não aconteceria. Não estamos encerrando a festa e sim agradecendo, porque gratidão gera gratidão. E nós só temos que agradecer por vocês terem aceitado o convite, terem vindo ao Recanto Flores e Sabores e terem participado dessa festa. Como eu falei, sem vocês nada acontece. Então, nosso muito obrigado a todos. Então, pessoal, seguinte, o cenário tá um pouco diferente, né? É, já se teletransportamos para outro destino. Isso aí, mas como eu costumo dizer, isso é papo para outra história. Então, espero que vocês tenham gostado do da Filó, festa. Da festa, né? Do evento ali, que é a Noite Italiana. Para nós, assim, arrasaram, como sempre, o Recanto. É, mais uma experiência incrível que vai ficar na nossa memória, né?
E outra coisa importante, eles não têm só a noite italiana, tem outro vídeo deles aqui no canal, vou deixar na descrição, vai assistir, que é a Vindima. Então eles têm vários eventos por ano, né, vários eventos do decorrer do ano ali, e os contatos deles vão estar na descrição, tá bom? Sempre que for lá, diz que veio pelo Sair Viajando, ajuda o nosso trabalho, ajuda a mostrar a nossa força, e aí cada vez mais a gente conseguir mais coisas para vocês, trazendo mais lugares, né? Que tudo é possível graças a vocês. Nós estamos aqui mostrando nossa visão para trazer vocês conhecer lugares e ter vocês também ter a experiência de vocês, né? É. Então, tem alguma coisa a se dizer? Acho que era isso, que a experiência foi incrível da festa. Gostamos, se divertimos bastante, né? Não deu para falar muito lá, porque era mais a intenção era mostrar mesmo que a gente estava vivendo ali. Isso aí. E espero que vocês tenham passado isso. E eu saí viajando. Fui!